attention, please. The show starts in... Salve, galerinha do YouTube, tudo belezinho com vocês? Galera, é o seguinte, ó, o pessoal tava aí falando aí nos comentários aí, comentando bastante, pedindo notícias do Durango. Samuca, tem notícias do Durango? É que é o seguinte, ó, o pessoal comenta nos vídeos aleatórios aí do canal se eu tenho notícias do Durango, porque eles já assistiram o vídeo antigo que eu fiz no canal e eles estão ligados que nesse mês eu ia trazer alguma notícia do Durango porque eu falei lá no vídeo anterior, entendeu? E realmente, galera, a NDC, ela lançou aqui, ó, vou entrar aqui no meu Twitter. Ó, tuitei lá no meu Twitter a lista das apresentações que vai ter agora na NDC Nexon, que é a conferência de apresentação de projetos para Nexon. E essa conferência é onde os desenvolvedores apresentam os projetos para Nexon. E a Nexon acha os projetos, assiste os projetos e acha os mais interessantes que ela pode tocar para frente, entendeu? Às vezes, os desenvolvedores são até desenvolvedores indie, mas eles vêm aqui na Nexon, NDC, e apresentam o seu trabalho. Ano passado, teve uma apresentação do Durango aqui nessa NDC. O site vai estar aí na descrição. Galera, vocês viram ali, ó, que o Google, ele não traduz, mano. Então, qual é o problema aqui, ó? Dentro dessa lista aqui, ó, ali, ó, pode ver que tá escrito MMORPG. É uma lista imensa que a gente tem que tirar print de cada listazinha e ver no Google Tradutor ou no Google Lens se algum desses projetos aqui, ó, são falando sobre o projeto DX, o novo Durango, entenderam? Mas se não tiver nada do Durango, não precisa vocês ficar assustados. Em agosto, a Nexon vai fazer a conferência apresentando os jogos que vão ser lançados até o final do ano e até a metade do ano que vem, entenderam? Então, esse aqui, essa NDC aqui, pode acontecer de aparecer o projeto DX aqui. Se aparecer aqui, galera, é o seguinte, é porque o projeto DX só vai ficar pronto o ano que vem. Mas se não aparecer aqui, quer dizer uma coisa boa, quer dizer que ele pode ficar pronto esse ano. E a gente tem uma surpresa a qualquer momento aí de lançar o Duranguinho versão 2, que é o projeto DX. Beleza? O vídeo era só esse mesmo, eu espero que vocês tenham gostado. Tá, um vídeo rapidinho, só para dar informações. Aí em cima aí, ó, passaram um monte de cards aí durante, eu tava falando o tempo todo, de vários jogos que eu trouxe aqui pro canal nos últimos dias e nas últimas semanas. E na tela final desse vídeo aqui vai ter dois vídeos que eu tô falando de dois jogos muito bons. Então não fica preso aqui no meu canal só por causa do Durango. Mano, meu canal faz trabalho de qualidade e eu trago pra vocês notícias de jogos exclusivos que só eu e poucas pessoas conseguem jogar, pra vocês poderem jogar também, jogar as betas desses jogos e já aprender sobre o jogo quando sair o lançamento do jogo. Então, ativem o sininho do meu canal, mas não venha no meu canal só por causa do Durango, venha e olhe os outros vídeos. Olha, cara, eu vou ser sincero pra vocês. Eu sigo o meu canal para mim não perder as notícias dos jogos. Se eu sigo o meu canal para não perder as notícias que eu mesmo dou, imagina vocês, estão perdendo tempo, tá? Falou aí, eu me despeço de vocês, forte abraço no coração de vocês aí. Fica com Deus e até mais.